Então vamos lá. Hoje, 1/3 de 2020, aula de geografia, terceiro ano. Vamos dar início com esse luta. Primeiro ano. Depois do Paraná. Depois, agora não, tá? Nós vamos dar início à aula de geografia, terceiro ano, tá certo? Página 8. Vou dar início com a chamada para os que estão em casa e a turma da tarde, certo? Ana Alice. Ana Letícia. Davi Miguel. Deiliane. Ah, chegou agora, não foi? Na hora, Deiliane. Esdras. Flávio. Gabriel. Tá escondido, né, Gabriel? Pelo capuz, é. Gustavo. Júlia Gabriela. Gabriele. Kathleen. Luiz Davi. Bem pertinho, né, Luiz? Luiz, hoje foi o primeiro a chegar. Maria Clara. Miguel Ângelo. Pedro Gabriel. Presente. Presente. Pedro Miguel. Rian. Rian, né? Victor Berto. Victor Berto da tarde. Da tarde, Ana Clara, Eric, Emily Clara, Isabelle Vitória, João Guilherme, Júlia Beatriz, Letícia Albuquerque, Marina Patrícia, Maria Rafaela, Pedro Davi, Gabriel Henrique, Thales Patrício, Valentina Veríssimo e Iago Frão. Tá? Se por um acaso alguém da tarde não puder vir hoje, aí marca presença pelo Instagram, tá certo? Ok? Então, olha só. Todos aqui na classe, abre aí, por favor, o livro nessa página, ó. Na página 8. Ei, Miguel? Miguel? Então, olha só. Semana passada, nós vimos o lugar onde a gente vive, não foi? Aí nós vimos também a questão do nosso bairro. E hoje nós vamos ver as pessoas do bairro onde vivem. Sim, Pedro, só para lembrar que hoje, de 8h40, vai ter educação física, tá? De 8h40 às 9h05. Vai ser aula de educação física. Então, quando eu digo assim para vocês, as pessoas do bairro onde vivo, quem serão essas pessoas do bairro onde vivo? Como serão essas pessoas? Como são essas pessoas? Baseado nos vizinhos de vocês, na família, né? Que geralmente a gente mora
no bairro próximo à nossa família, ou no bairro da nossa família, a gente fica próximo a eles. Como é que vocês podem me falar como é essa vizinhança, esses amigos da rua, esses parentes, como é? Como são essas pessoas? Assim, por exemplo, elas já moram aqui há muito tempo. Esses amigos que vocês criaram, conquistaram aqui no bairro, eles já moravam aqui ou vocês já moravam e depois eles vieram para cá? E aí? Os parentes de vocês? Oi, meu amor. A minha avó já mora há 53 anos no bairro. Olha só. Então, quando você nasceu, sua avó já morava no bairro que você mora no mesmo bairro dela? Sim, Águas Compridas. Águas Compridas. Então, olha só, Pedro Miguel, Pedro, ele está dizendo que quando ele nasceu, a avó dele já morava no bairro que ele mora, que é Águas Compridas. Quem daqui, quando nasceu, já tinha avó, já tinha uma tia, um tio, que morava ou que mora no mesmo bairro que vocês? A maioria, não é? Justamente. Justamente, porque a gente acaba ficando no mesmo bairro que os nossos parentes moram, por uma questão de conveniência, porque muitas vezes os pais de vocês já moravam nesse bairro, aí gosta, se acostumou, por conveniência, acha melhor permanecer porque já conhece, já tem os familiares próximos. Então, quando a gente tem esse título aqui, as pessoas do bairro onde eu moro são geralmente pessoas que já moravam no bairro. Sim, diz, meu amor. Pois é. Aí aqui no nosso texto, no livro, acompanha aí a leitura, que eu vou pedir a partir de hoje para vocês começarem a ler também o texto, tá? Um pedacinho de cada texto para que eu possa ouvir a leitura de vocês. Tá certo, Pedro? Tá, tia. Eu acabei te chamando de Pedro Miguel, Pedro Gabriel. Desculpa. Oi. Tia, eu ainda tô aprendendo a ler, tem problema? Oi? Eu ainda tô aprendendo a ler, tem problema? Tem não, meu amor. A gente está aqui justamente para aprender e para treinar essa leitura. Não tem problema algum. De forma nenhuma. Tá certo? Bom, tia. Então, olha só. Aí nós temos o título de hoje: As pessoas do bairro onde vivo, como eu já comentei. Aí aqui tem três coleguinhas conversando, aí eles dizem assim, ó. Oi? Aonde? Não, a gente vai fazer ainda. Toca lá nele, por favor. Olha só, aí nós temos assim: como serão os outros bairros da nossa cidade? Porque a nossa cidade, no caso, a de vocês, que é Olinda, né? A nossa cidade tem muitos bairros. Olinda é um município. E dentro do município de Olinda, tem muitos bairros. Aqui próximo mesmo, tem vários bairros: Águas Compridas, Beberibe, Alto onde? Caixa Alto Nova Olinda também, né? Não tem esse alto? Enfim, eu não conheço muito aqui, mas eu sei que tem vários bairros. E também tem outros bairros mais distantes. Olinda, Butrins. Ou Olinda não, é Rio Doce, Butrins. Todos esses outros bairros fazem parte do município. É? E, na verdade, cada bairro tem as suas características. Né? Tem o seu ponto-chave. Aí ele diz assim: não sei, mas o meu bairro é diferente de qualquer outro, porque a maioria da população que mora lá tem origem oriental. O
Porque nesse caso aqui, eles moram em São Paulo, tá? Aí o outro coleguinha diz assim: eu conheço o seu bairro, Massaru. Já fui a uma festa típica japonesa lá. Quer dizer, ele já deu uma dica aqui, né? Porque ele diz que o bairro onde ele mora tem muita origem oriental, de pessoas orientais, e diz aqui que foi uma festa típica japonesa. Então, tem um bairro em São Paulo chamado Bairro da Liberdade. E esse bairro, ele realmente, tanto as pessoas que são de origem oriental, como também as casas. Acho que vocês já viram. Oi? Existe. É lá no estado de São Paulo. Se vocês tiverem curiosidade, procura no YouTube. É? Procura lá na. Procura lá na internet que vocês vão ver. É bem interessante, inclusive aí no livro depois vocês vão visualizar uma foto. Aí diz assim: os bairros podem apresentar diferentes características em função da sua formação histórica e da população que ocupa. O bairro da Liberdade, onde mora Massaru, por exemplo, foi ocupado principalmente por imigrantes japoneses, por isso que ele tem uma característica oriental. Nesse bairro, a cultura desse povo está presente nas ruas, nas casas, na alimentação. Aí ao lado aqui, ó, tem o nosso glossário. O nosso glossário. Que diz assim: deixa eu colocar aqui o livro. Que diz assim: aqui, ó, Pedro. Que diz assim: imigrantes. Aquele que se estabelece em um país estrangeiro, ou seja, são pessoas que vêm de outros, nesse caso aqui, de outros países, que se estabeleceram aqui no Brasil, e predominaram mais no estado de São Paulo, certo? Aí diz assim: já no bairro da Bela Vista, onde mora Anita e Urbano, foi ocupado por imigrantes italianos. Portanto, nesse bairro, a cultura italiana está bastante presente. Aqui em Olinda, por exemplo, aí vocês viram para a página 9. Essa página aqui, ó. Página 9. A gente vai fazer ainda. Na página 9, vocês visualizam justamente o bairro da Liberdade, tá? E o bairro Bela Vista, tá certo? Aqui mesmo em Olinda, vocês provavelmente, se não conhecem, mas já ouviram falar com certeza, no Alto da Sé, não é? Muito bonito. Quem ainda não pôde ir, quando tiver o como, Pedro? Eu já fui lá. Já foi lá. E é muito bonito, por sinal, né? A gente tem uma vista muito bonita de lá. Tem muito artesanato. Muito artesanato, isso mesmo. Então, olha só. Quando a gente vai no Alto da Sé, ou quando a gente visita ali a parte histórica de Olinda, a parte alta, que é a parte histórica, o que que a gente observa lá? Muitos casarões antigos, não é? Muitas igrejas antigas que estão abertas para visitação, onde muitas pessoas gostam de visitar por conta da estrutura dela, que a maioria delas são barrocas. Isso a gente, vocês vão ver lá na frente na aula de redação português. Então, elas são muito visitadas. Esse local é muito visitado. É uma área, é uma região aqui de Olinda, onde é muito visitada pela sua cultura, pelo que esses casarões, e também tem alguns museus, e eles podem proporcionar para a gente, em termos de cultura, em termos de conhecimento.
Existem até guias turísticos para poder fazer essa visitação por algumas igrejas, por alguns casarões, naturalmente ir para o Alto da Sé, que realmente é um ponto turístico e muito. Não, Alto da Bondade já é um bairro mais residencial. E Alto da Sé é um bairro específico para o turismo mesmo. Por conta desses casarões, dessas igrejas. Tia, Dessa... tem o Museu dos Bonecos Gigantes. Tem os bonecos gigantes também saem de lá. Foi. Antes de você ir ao banheiro, vou ficar. Chama ele. É. Oi, deixa ela voltar. Bora, Miguel, bora, Vitor. Bora, Miguel. Ah, então bora lá, bora lá. Olha só. Aí, aqui, ó, na página 9 ainda, tem assim, ó. Bairros como esses, com forte influência de outros povos, costumam realizar festas típicas, reforçando ainda mais a cultura das pessoas que vivem neles. Deixa ela voltar. Aí tem Letícia, depois você. Ana Letícia. Então, olha só. Por exemplo, quando trazendo assim para a gente, né? Lá no Alto da Sé, lá em Olinda, na parte histórica, o que que acontece? No período de fevereiro, tem o carnaval, não é? Então, é uma festa típica daquela região ali, daquela área, onde tem aqueles bonecos gigantes, como o Pedro falou, onde tem a festa mesmo de carnaval, onde as pessoas vão se divertir, vão dançar, muitos se vestem, né? Botam uma fantasia e ali se divertem. Então, essa é uma festa típica daquela área ali. Todas, algumas pessoas dizem assim, ah, eu gosto de brincar carnaval em Olinda. Lá no Alto da Sé, lá no alto, lá no Recife, em Olinda, na parte histórica. Na prefeitura também tem muita festa. Já outras pessoas acham bom brincar em Recife, que é ali o Galo da Madrugada. Então, são festas típicas locais, tá? Onde as pessoas saem dos seus bairros e vão para os outros para se divertir, para essas festas. E é o que acontece também muito aqui, no bairro da Liberdade, em São Paulo, com festas típicas de origem oriental, como na Bela Vista, no bairro da Bela Vista, onde o que predomina é a cultura italiana. Então, além das festas típicas da Itália, tem também a culinária muito forte, típica da Itália. Tá certo? Aí, mais abaixo, tem exercício que a gente vai fazer já, já. Na página 10, também é exercício. Mas lá em cima tem um trechinho, tem um textozinho que diz assim, ó. Aqui em cima, Pedro, ó. Aqui, nessa parte. Aqui em cima, ó, meu Deus. Aqui em cima. Diz assim, as pessoas transformam os lugares de acordo com sua cultura. Suas experiências de vida e as tradições que herdam de seus antepassados. Pode. Isso tudo influencia os comportamentos e a forma de se relacionarem em diferentes grupos sociais em que vivem. Porque, como nós vivemos em sociedade, certo? Nós vivemos em vários grupos sociais. O nosso grupo aqui, onde nós estamos vivenciando agora, é o grupo escolar. É um grupo social, mas um grupo escolar.
Tia, repete a pergunta. É, deixa eu colocar logo o nome dela. Rapidinho, Pedro, só um instante. Então, olha só, nós, esse grupo que nós estamos inseridos nesse momento, presencialmente, e Pedro que está em casa, é um grupo social escolar. Né? Nós estamos inseridos nele. Aqui nós aprendemos... aqui nós fazemos amigos, né? E amigos que a gente pode levar para a vida toda. Às vezes são amigos só momentâneos, mas às vezes são amigos que a gente leva para a vida toda, tá? Então, esse grupo social que a gente vive no nosso período da infância e da pré-adolescência é um momento muito importante para o nosso desenvolvimento. Tá certo? Então, indo mais adiante, a gente vai fazer a página 10 daqui a um pouco. A página 11. E eu quero ver com vocês a página 12. Aqui, Pedro. Oi, tia. Vai, a gente vai fazer a tarefa. Oi, meu amor. Diga, Pedro. É a página 10 a tarefa? É, a gente vai ter algumas páginas de atividade. Pode. Mas eu quero finalizar com ti, eu quero finalizar com vocês a explicação com a página 12, quando a gente vai falar sobre a arte do grafite. Para a gente finalizar a explicação, para a gente poder fazer atividades e já já ter aula de educação física. Tá bom? Tá. Só um minutinho. Ó, aqui, ó, nessa página agora. Ó. Página 12. Geografia, Paulo. Oi? Na página 12, porque as anteriores são só exercícios que a gente vai ver já já. Oi? Não sei, vamos ver, né? É, para voltar um pouquinho com ela, certo? É, só que tem os exercícios, não é? Mas abre lá, por favor, na página 12. Na página 12, nós temos aqui, ó, a arte do grafite. Eu, se eu não estiver enganada, o ano passado vocês estudaram alguma coisa sobre o grafite, ou não? Não? Mas olha só, quando a gente passa pela rua e a gente vê aqueles muros pintados, muito coloridos, não é? Às vezes tem alguns rostos, às vezes tem desenhos de flores, às vezes tem desenho, imagens de pessoas praticando algum esporte, não é? Olha aí na página de vocês que vocês vão conseguir. Tia! Oi, Pedro! O cemitério da frente da minha casa é feito de grafite. Aí, tá vendo? Bem de frente da sua casa já tem a arte do grafite. Geralmente, não é uma regra, a gente vê muito essa arte em muros. Deixa o pessoal voltar aqui, um monte de gente. A gente observa muito essa arte em muros de escolas, estaduais e municipais. É muito, muito comum a gente visualizar no muro da escola ter esse grafite, ter essa arte. Mas, página 12. Mas também,
nós conseguimos observar essa arte em alguns muros de prédios, de residências. Não é tão comum, como eu falei, é mais comum em muros de escolas municipais e estaduais. Mas isso não quer dizer que eu não, também não consiga ver em outras áreas da cidade. Oi? É a máscara, ó, é a máscara. E a gente... Aqui no nosso livro diz assim. Quem quer ler esse trechinho? Então, lê aí. Aqui, ó. Esse e esse aqui. Então, vá. Pessoal, Pedro, nós temos duas amiguinhas aqui na sala que fizeram a leitura, tá? Aí aqui no texto a gente observou assim, que, dizendo que o objetivo desse tipo de arte está relacionado geralmente a uma crítica social. Miséria, desigualdade social e pobreza. Também em algumas comunidades, principalmente Rio, São Paulo, quando a gente assiste na televisão, a gente consegue observar também em alguns muros essa arte, tá? Mas... Mas esse aí é outro tipo de grafite, né? Ai, gostei da associação, gostei. É, então, assim, quando ele diz aqui que alguns dos objetivos é essa crítica social por conta da miséria, da desigualdade social e da pobreza, também, geralmente, quem pratica essa arte são algumas pessoas que vêm de comunidades carentes, né? Que realmente estão às margens da sociedade, como se fala. Estão vivendo essa desigualdade social. E aquela parede, aquele muro, aquele prédio que ele faz aquela arte, faz essa arte do grafite, é uma maneira que eles têm de colocar para fora, de dizer para a sociedade o que eles façam. E eles estão vivendo ali no ambiente deles, naquela comunidade. Quando a gente vai para os muros das escolas, aí já muda. Porque geralmente o que a gente vê ali no muro das escolas é o quê? Como eu falei antes. São crianças brincando, tem uma imagem de a quadra da escola. Aqui dá a entender o quê? Que é uma coisa meio fantasiosa, né? Porque a gente vê que são personagens, mas são uns personagens diferentes. É uma coisa mais fantasiosa. Mas aí no muro das escolas, eles trazem mais o que existe ali dentro daquela escola, do ambiente escolar, e eles trazem para essa pintura, para essa arte do grafismo. Aí o que que acontece? A arte do grafismo, ó, já é antiga, ela não é recente, não. Ela surgiu em Nova York na década de 70, em 1970, foi quando alguns jovens, algumas pessoas... Não, eu também nem tinha nascido ainda. E vocês muito menos, tem muitos anos. Eu vou lavar minha moto, não lavei direito não. Ah, eu vou lavar.
Foi em 1970, quando surgiu os primeiros jovens, as primeiras pessoas que sentiram a necessidade de transmitir essa arte, de transmitir para outras pessoas o que elas sofriam com a desigualdade social. Então, foi lá que surgiu a primeira arte, começou a surgir a primeira arte do grafismo, do grafite, tá? Que é chamada também de manifestação arte urbana. Em alguns lugares, o grafite é conhecido como manifestação da arte urbana. Muito presente nas vias públicas, tá? Vias que as pessoas realmente estão passando, transporte coletivo, onde realmente tem a visualização. Desenhos são feitos à mão. Eles pintam à mão, ou então com aquele spray. Sabe aquele spray, aquela latinha que faz assim, tem até uma zoadinha? Eles usam muito aquela tinta também, para fazer essa arte, para poder fazer esse desenho. Geralmente são desenhos muito coloridos, justamente para chamar a atenção de quem está visualizando. Certo? Atualmente, o grafite é uma das manifestações culturais mais crescentes no mundo. Há alguns anos atrás, o grafite era confundido com a pichação. Tá? A pichação é diferente do grafite. A pichação, geralmente, são letras que a gente, muitas vezes, nem consegue entender o que está escrito, né? E ali eles colocam palavras ou frases. Eu vou chegar aí. Eles fazem... Oi? Eles fazem... eles escrevem palavras ou frases que vão de encontro à sociedade. Enquanto o grafismo, ele fala o que está sentindo, ele fala o que está pensando, ele fala o que está passando na situação, por aquela situação, através do desenho, a pichação, ela vem através de palavras fortes, às vezes até de palavras inoportunas para a situação, como alguns palavrões, tá? Então, olha só, o grafite, a arte do grafite, é legal, é aceita pelo governo, não é vista com maus olhos, não vai de encontro à lei. Já a pichação, ó, vai de encontro à lei. Quem faz a pichação está infringindo a lei, tá? Corre até o risco de, se for pego, ser preso, tá? Já o grafismo, não. Grafite, não, mas a pichação, sim. Tanto é que geralmente quem faz essa pichação, as pessoas que fazem a pichação, elas fazem geralmente à noite, na calada da noite, pela madrugada, porque é mais difícil de serem pegas, tá certo? Mas o grafismo não, às vezes a gente até passa por algum lugar e vê lá alguém fazendo a arte do grafismo, tá? Então, olha só, já são 8h05, nós temos 35 minutos antes de começar a aula de educação física. Oi. Oi, Rian. Dá para pegar? Nesse lixo aqui? Tá, no balde? Tem como pegar? Deixa eu dar uma olhada. Vou apresentar. Vou chegar nela ainda. Deixa eu terminar aqui para poder me levantar. Eu vou dizer o que, que a gente vai responder, tá certo? Olha só. Para os que estão em classe e para Pedro que está em casa. Senta aí. Nós temos a página 8, o exercício 10 e 11, que é referente ainda ao meu bairro. Quem já fez, ótimo. Quem não fez, aí nós temos... Deixa eu colocar aqui, 1, 2, 3. Aí nós temos a página 9.
a página 9 e a página 10 para a classe, tá? A página 8, essas duas questões, a 10 e a 11. A página 9. Coloca aqui a. A página 9 e a página 10. Tá certo? A 11. E a 12 vai ser para cá. Porque o nosso exercício não tem muita coisa. É, eu vou anotar no quadro, aqui vai ser para cá. Tá? Olha só, Pedro. A página 11. É, eu vou colocar no quadro para vocês anotarem na agenda. Rapidinho. É, rapidinho. Peraí, senta lá, deixa eu só terminar com o Pedro, que aí eu venho para vocês. Então, olha só, Pedro. Pode, pode começar a responder. Então, olha só, Pedro. Para casa. Você entendeu quais são as de classe? Hein, Pedro? 8, 9, 10. Isso. Aí a página 11. E a página 12 vão ser para casa, tá certo? Entendi, tia. Hoje a nossa aula vai ser um pouquinho mais curta por conta da educação física. Aí o nosso lanche vai ser depois da aula de educação física. É.